que alegram a vida e nos fazem sonhar. Recantos felizes da natureza, onde qualquer ser humano gostaria de estar. Mais de todos os lugares, o mais bonito, inspirador, é onde fica. Que tenham conforto, talvez numa encosta com vista ao mar, mas as maravilhas não fazem sentido se Cristo não está. Eu posso estar
Que bom que você está aqui de novo. Que bom que você está cultuando conosco, louvando conosco, adorando o nosso Deus. É tão bom ter você. É tão bom ter vocês todos aqui. Eu queria te convidar para fazer uma oração. Para a gente elevar nossas preces ao Senhor. Invocar a presença desse Deus no nosso culto, no nosso louvor. No nosso coração. Pai, que as palavras dos nossos lábios e o meditar do nosso coração sejam agradáveis na tua presença. Nosso Deus, nosso Pai, nosso Salvador, nosso Redentor. Amém. O Senhor é o Criador de todas as coisas. Ele é o Criador do universo. Ele é o nosso Deus. Ele é aquele que nos fez. E Ele é aquele que merece o nosso louvor. É ou não é verdade? Eu queria te convidar para cantar com a gente. Se você quiser levantar onde você está, você pode. Mas você que está aqui pode levantar também. Vamos louvar o nosso Deus. A Deus Supremo Criador, vós, anjos e homens, dai louvor. Amém. Deus Supremo Criador, vós anjos e homens, dai louvor a Deus o Filho, a Deus o Pai, a Deus Espírito, glórias dai, Senhor Jesus, o meu viver. Pai. De coração. E o teu amor. E o teu amor. Vou anunciar. E hoje quero te louvar. Adeus, Supremo Criador. Os anjos de homens, dai louvor. Amém. Existe um caminho que eu acho muito bonito. É um caminho onde você pede para o Senhor te sondar. Sonda-me, Senhor. Quebranta-me. Transforma. E depois que você passou por todo esse processo, daí você fala assim: Senhor, me usa. Usa-me, Senhor, para a tua obra. Usa o meu coração, que é tão falho e é tão enganoso. Me redime, Senhor. Redime os meus pensamentos. Redime os meus desejos. E me usa. Isso é uma oração. Isso é um clamor. E eu queria louvar junto com você. Sonda-me, Senhor. E me conhece. E me conhece. E o quê? Quebranta meu coração. Peça ao Senhor. Transforma-me conforme a tua palavra. E enche-me até que em mim se ache só a ti. E então usa-me. Como ponte sobre as águas, como abrigo no deserto, como flecha que acerta o alvo, eu quero ser usado da maneira que te agrade, em qualquer hora e em qualquer lugar. Eis aqui a minha vida, usa-me, Senhor, usa-me. Sonda-me, Senhor, e me conhece. Quebranta o meu coração. Segue pedindo ao Senhor. Transforma-me conforme a tua palavra. Enche-me até que em mim se ache só a ti. E então usa-me, Senhor.
Esse é o seu Deus, esse é o meu Deus. Flecha que acerta o alvo. Quero ser usado da maneira que te agrade, em qualquer hora e em qualquer lugar. Eis aqui a minha vida, usa-me, Senhor. Usa-me. Aqui a minha vida, usa-me, Senhor. Usa-me, Senhor. Senhor, Senhor. Amém. Louvado seja o nome do Senhor. Boa noite, tudo bem com você? Eu espero que você esteja bem e que a graça e a paz do Senhor Jesus Cristo esteja sobre você, sobre a sua família e sobre o seu lar. Eu estou muito feliz de estar com você aqui, mas esse momento de louvor, esse momento de agradecer, esse momento de engrandecer o nome do Senhor Deus. E eu vim também para pedir que você compartilhe com a gente. Agora você nos ouve falando, você nos vê, mas nós queremos também ouvir e ver vocês. Então escreva aqui de onde você assiste, escreva aqui se você tem algum pedido de oração, se você tem algum momento de intercessão especial, compartilhe aqui com a gente poder estar orando por você também. Tá certo? Nesse momento eu convido você a fechar os olhos e juntos orarmos ao nosso Deus. Grande Deus, nosso Pai amado, engrandecido seja o teu nome, ó Deus da nossa vida, tu que és o Deus da nossa salvação, o Senhor que é a nossa rocha, a nossa fortaleza, os nossos lábios te exaltarão. Grande Pai, inclina o teu ouvido e ouve a necessidade do teu povo. Aceita, ó Pai, de bom grado a nossa adoração, o nosso louvor e este momento de culto que rendemos a Ti. Aceita, Pai, as músicas, aceita o nosso coração e ajuda-nos, Senhor, a alcançar a Tua paz. Nos dê o perdão, Senhor, paz mental, para que possamos viver nesse mundo com os pés na terra e com os olhos no céu. Abençoe esse momento de culto, alcança cada amigo, cada amiga, cada família, cada filho que foi afastado ou se afastou, cada casal que está vendo, Senhor, seu casamento ruir como areia entre os dedos, não conseguem controlar, que a Tua mão esteja sobre cada uma dessas situações. Senhor Deus, perdoa os nossos pecados, ilumina o nosso caminho, em nome do Senhor Jesus Cristo. Meu querido, em continuidade do louvor ao nome de Deus, nós vamos ter nesse momento uma mensagem musical. E eu convido você, enquanto você ouve a mensagem, você compartilha esse link, você se inscreve no canal, você deixa aqui o seu recado, o seu abraço, seu pedido e também as bênçãos. Compartilhe conosco. Muito obrigado por estar conosco. Thank you.
Diamante que quer ver alguém viver. Oh, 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 oh. Se você pensou em dar as costas e fingir que não há alguém que dá razão pro existir, sabia que o homem seria infiel, mas não desistiu. Morreu numa cruz antes mesmo do mundo existir. E empoeirou suas mãos e seus pés. Foi flagrante o amor que sentiu por mim. Soprou em mim seu sopro cortante, diamante que quer ver alguém viver. Yeah. Oh, oh, oh. E empoeirou suas mãos e seus pés. Foi flagrante o amor que sentiu por mim. Soprou em mim seu sopro cortante, diamante que quer ver alguém viver. Oh, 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 oh. Laran, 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 lala. Mais uma vez, boa noite a você, que Deus abençoe muito você e continue conduzindo a nossa vida. E eu já quero começar convidando você a pegar sua Bíblia, seja ela onde estiver, seja a Bíblia física, seja a Bíblia digital no seu celular, no seu dispositivo, pegue-a e vamos começar esse momento de adoração em nome do Senhor. Feche os olhos, vamos orar. Grande Deus, nosso Pai amado, pedimos a Tua bênção mais uma vez ao abrir da Tua palavra. Dá-nos a Tua paz, Senhor. Perdoa os nossos pecados e fala ao nosso coração, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Muito bem, meu querido amigo, minha querida amiga. Na última semana, então, nós começamos a série A História da Redenção. Na última semana nós tivemos o primeiro episódio e hoje então nós vamos ter o segundo episódio dessa série intitulado A Esperança de Restauração. Na última semana nós estudamos então de como tudo começou, como o Criador é apresentado, como a criação é apresentada e como acontece a queda. E hoje nós vamos falar dessa esperança de restauração. E para isso, eu convido você a abrir aí a sua Bíblia no livro de Gênesis, no capítulo 3, no verso 9, e vai dizer o seguinte, acompanhe comigo. E o Senhor Deus chamou o homem e lhe perguntou, onde você está? Bom, o contexto aqui tem a ver com o assunto que conversamos na última semana. Na última semana, nós paramos quando Adão e Eva decidem
transgredir a lei do Criador, a única lei que tinham, que era não comer da árvore, não comer do fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal. É nesse momento que nós percebemos que, depois da desobediência desse casal, eles têm problema no seu relacionamento com Deus. Eles têm medo. Antes, eles não tinham medo do Senhor e nem tinham vergonha de si mesmo, de si mesmos. Mas depois de comerem, depois de desobedecerem, eles se escondem do seu Deus quando Deus se aproxima para conversar com eles. Quando Deus se aproxima para esse relacionamento, algo mudou na mente deles. Eu me atreveria a dizer que Adão e Eva estão enxergando o mundo agora de uma forma diferente, como nunca antes haviam enxergado. Eles nunca tiveram necessidades de se esconder de Deus, nunca precisaram se esconder, nunca precisaram ter medo. O medo era algo novo para eles. Eu não estou dizendo que quando Deus criou o ser humano, não colocou nele esses sentimentos, essas emoções. Sim, o homem tinha as emoções, o pecado tirou a sintonia entre elas, e agora, umas de maneira mais forte, afetam a maneira de enxergar em Deus. Eles estão ali na expectativa da morte. Adão e Eva esperam morrer, porque foi isso que Deus falou, lá em Gênesis capítulo 2, versos 16, 17, Deus deixa claro que se eles comessem, certamente morreriam. Eles estão esperando a morte. Adão, quando questionado sobre o que estava acontecendo, ele aponta para Eva como a culpada, e a Deus de tabela como por ter dado a ele tal mulher. Eva confessa dizendo que foi enganada e diz que quem a enganou foi a serpente. Enquanto ambos, homem e sua mulher, esperam a morte, Deus vem com esse diálogo que está em Gênesis capítulo 3, verso 15. Acompanhe comigo o texto, vai dizer assim: porém inimizade entre você e a mulher, entre a sua descendência e o descendente dela, este lhe ferirás a cabeça e você lhe ferirá o calcanhar. Sabe, meu amigo e amiga, você consegue imaginar o que aconteceu agora na cabeça de Adão e Eva? De acordo com Gênesis capítulo 2, 16 e 17, eles morreriam no dia em que comessem. E eles estão esperando a morte, quando Deus aqui nesse texto fala de vida. Deus, em sua repreensão, em suas palavras de repreensão para a serpente, diz que viria alguém que pisaria a cabeça dela, a serpente, colocaria fim ao enganador, colocaria fim no enganador, mas que também colocaria inimizade entre a descendência humana e o maligno. E fala de descendente e descendência. Você percebe, isso deve ter causado uma confusão tremenda na cabeça de Adão e Eva, porque ninguém tem um descendente de um dia para o outro. Perceberam que não morreriam naquele dia, mas algumas consequências aconteceriam. Talvez você pergunte: pastor, mas eles não morreram, Deus mentiu? Calma, freia, segura, nós ainda vamos falar disso, mas não hoje, está combinado assim? Aguenta firme aí, que ainda vamos voltar nesse assunto, mas não vai ser hoje. Hoje eu quero focar com você na esperança da restauração. No próximo domingo, nós vamos conversar sobre quem morreu nesse dia, no dia em que Adão e Eva sobreviveram, quem morreu? Porque Deus não pode mentir, então algo aconteceu naquele dia. Mas a consequência da desobediência, ela vem sendo trazida a partir do verso 16, e eu quero ressaltar aqui os versos 23 e 24, que vão dizer, por isso o Senhor Deus o lançou fora do Jardim do Éden, para cultivar a terra da qual a vida havia sido tomada, e depois de lançar fora o homem, Deus colocou querubins a leste do Jardim do Éden, e uma espada flamejante que se movia em todas as direções para guardar o caminho da vida.
Sabe, meu querido amigo e amiga, uma coisa nós podemos saber: para Adão e Eva foi uma experiência totalmente diferente. Por mais que o mundo recém saído das mãos de Deus fosse perfeito, fora do jardim era um ambiente diferente. Toda a natureza foi afetada por conta do pecado do homem. E eles começam então uma experiência diferente um com o outro, com a vida, com os animais, com o tempo. E para eles agora é tudo novo. Mas no coração de ambos existe sim a esperança deste descendente que viria, deste prometido que mataria a serpente enganadora e os traria de volta para o seu relacionamento com Deus, face a face. E é nesse contexto que entra então em vigor o capítulo 4, no verso 1. Você pode acompanhar comigo? E lá diz o seguinte: Adão teve relações com Eva, a sua mulher. Ela ficou grávida e deu à luz a Caim. Então ela disse: adquiri um varão com o auxílio do Senhor. Essa tradução que nós temos, e essa que eu estou usando, é a Nova Almeida Atualizada. Eu tenho gostado muito dessa tradução. Todas as traduções são boas, mas essa em especial me chama muito a atenção, gosto dela. Mas a tradução que nós temos, praticamente do português, que nós temos hoje, ela é originada da Septuaginta. Isso mesmo, sabe o que é a Septuaginta? A Septuaginta é a Bíblia hebraica traduzida para o grego. Isso mesmo. 70 homens, 70 rabinos, o por isso de Septuaginta, fizeram essa tradução. Como a língua grega era a língua que dominava todo o império, a língua mais falada do império, resolveram fazer essa tradução. Mas com essa tradução vieram algumas situações interessantes. Por exemplo, os gregos, dentro da sua cosmovisão, eles não acreditavam nas teofanias. Mas pastor, o que é isso? É de comer, é de pendurar no cabide ou colocar no cabelo? Calma, eu vou te explicar. Teofanias são as manifestações de Deus, da divindade, entre a humanidade. Os gregos não criam assim, porque dentro da cosmovisão grega, o homem vive em uma dimensão e a divindade em outra dimensão. Ambos não têm um contato direto, portanto, as teofanias seriam apenas manifestações místicas que os hebreus acreditavam. Com a intenção de alcançar todo este povo, todo este reino, todo esse império, as teofanias foram evitadas na escritura. Bom, eu vou projetar para você agora aí esse texto que nós temos em grego. Esse é o texto grego de Gênesis capítulo 4, verso 1. É bem como está escrito na sua tela. E a parte que está em laranja é a parte do "tive um menino com a ajuda do Senhor". A ideia de Deus como alguém que está intermediando, Deus auxiliou, Deus ajudou, Deus deu poder para isso. Quando nós vamos então para o texto hebraico, do qual a Septuaginta tem como base para a sua tradução, esse texto aparece para você na sua tela aí, parecem desenhinhos, não é? Mas esse é o texto hebraico de Gênesis capítulo 4, verso 1. Essa parte que eu deixei em laranja é a referência que eu quero trazer para você. Assim como no português nós temos os prefixos, os sufixos e o sinal do objeto direto, na língua hebraica também nós temos essas ferramentas de linguagem. E dentro do texto hebraico nós não temos a palavra "com a ajuda". Nós poderíamos dizer que dentro do texto hebraico, se fôssemos fazer uma tradução direta, ficaria como aparece na sua tela para você, dizendo assim: Adão teve relações com Eva, a sua mulher. Ela ficou grávida e deu à luz a Caim. Então ela disse: adquiri um varão, o Senhor. Isso mesmo. Eva acreditava, Eva, ela tinha em sua mente que a criança que estava em seu ventre era o Senhor. Pastor, mas como assim?
Sim, isso tem muito a ver com a promessa de Gênesis 3,15, que o descendente que viria dela iria exterminar a serpente. Sabe, meu amigo e minha amiga, Eva não tinha entendido plenamente o que Deus tinha dito. Nem Adão tinha entendido plenamente, nem o próprio Satanás que estava ali como serpente tinha entendido plenamente. Mas Eva não deixou de acreditar e ter fé a partir das informações que ela tinha. E eu quero tirar uma lição com você sobre isso. A primeira lição que eu quero tirar com você é a seguinte: você não precisa entender tudo para poder ser fiel naquilo que você já entendeu. Eu conheço muitas pessoas, e existem muitas pessoas, que para seguirem e serem fiéis a Deus, precisam entender todo o caminho que Deus tem para a vida deles. Isto é uma inverdade. Você não precisa saber tudo para seguir, até mesmo porque Deus nunca revelou tudo a ninguém. Eu quero aqui também lembrar você de quando o Senhor Jesus estava trazendo as informações para os discípulos sobre como seriam os acontecimentos finais da sua vida, e Jesus olha para eles e fala assim: olha, eu tenho muitas coisas para te dizer, para dizer a vocês, mas vocês ainda não estão preparados. Deus nunca, guarda isso que eu estou falando para você, Deus nunca deixou 100% claro aquilo que Ele tem para nós. Ele nunca nos deixou no escuro, mas nunca deu todas as informações, porque o princípio bíblico não é sermos fiéis pela razão das informações, mas pela palavra do Senhor. A nossa fidelidade, ela não é fundada, não é fundamentada nas informações que temos sobre Deus, mas em como Deus se relaciona conosco. É uma relação de confiança, é uma revelação de relacionamento. Sabe, meu amigo e minha amiga, e essa expectativa da vinda desse descendente foi crescendo cada vez mais, até que nós chegamos ao ápice daqueles que tinham características messiânicas: Moisés. Moisés une o povo, reúne, é o meio pelo qual Deus abençoa todo aquele povo que estava ali em escravidão, os conduz da forma com que Deus retirou o seu povo do Egito, porque não foi Moisés que tirou o povo do Egito, foi Deus quem tirou. Moisés conduziu o povo para fora, Moisés manteve a fé do povo viva, Moisés foi a boca de Deus para esse povo, porque quem tirou o povo do Egito foi Deus. Mas Moisés era o grande intercessor. Moisés foi aquele que, quando Deus falou: Moisés, chega desse povo, eu vou destruir todos e faço de você uma grande nação, Moisés é aquele que fala assim: não, Senhor, não faça isso, risca também o meu nome, se eu for fazer isso, do seu livro. Moisés é um intercessor. E então Moisés, já no livro de Deuteronômio, inclusive é o livro que estamos estudando agora na lição da escola sabatina, ele diz o seguinte para o povo, já na sua velhice, quando o povo olhou e falou assim: em breve Moisés vai se aposentar mesmo, como nós vamos fazer? E Moisés então traz uma esperança, ou melhor, ele traz a lembrança, uma esperança, quando diz em Deuteronômio capítulo 18, verso 15, esse verso está na sua tela, e diz assim: o Senhor seu Deus fará com que do meio de vocês, do meio dos seus irmãos, se levante um profeta semelhante a mim, a ele vocês devem ouvir. Perceba, Moisés está dizendo assim: olha, Deus levantará outro profeta do meio do seu povo. Veja, que promessa maravilhosa. Mas aí vem a pergunta: em que seriam semelhantes? Em que? Em que seriam semelhantes? E é sobre isso que eu quero conversar com você nesse momento. Como identificar este que seria semelhante a ele? Seria Josué? Seriam os juízes? Quem seria este? Perceba mais uma vez, Deus não deixa claro quem seria, Deus apenas diz que haveria alguém. Sabe, vamos ver algumas características. Algumas características marcantes de Moisés, aparece a primeira na sua tela para você. Êxodo capítulo 33, verso 11, nos traz a informação de que o Senhor falava com Moisés face a face, como alguém
falava com seu amigo. Então, uma das grandes características desse que viria, desse descendente, era um relacionamento íntimo com Deus. Este descendente seria semelhante a Moisés em seu relacionamento íntimo com Deus. Seria alguém de oração, seria alguém que face a face falava com a divindade. Uma outra característica marcante também neste que viria, nesse descendente, ele faria a reconciliação entre Deus e o homem. Assim como Moisés intercede constantemente pelo povo incrédulo, teimoso, adúltero, um povo que era totalmente levado para onde ventava o vento, para onde soprava o vento, esse povo era levado. Moisés está intercedendo. Então, este descendente seria um intercessor, assim como Moisés foi um intercessor. Um outro ponto interessante que esse descendente traria, veja, Isaías 65, 21 vai dizer: eles construirão casas e nelas habitarão, plantarão vinhas e comerão do seu fruto. Este descendente traria um novo relacionamento com as coisas, entre o povo e as coisas. Você se lembra os versos que nós lemos lá de Gênesis capítulo 3, quando eles foram expulsos da sua casa, Adão e Eva? Aqui nessa promessa do livro de Isaías nos diz que quando esse descendente viesse, ele nos daria um lar novamente para chamarmos de nosso. Tudo seria nosso de novo. Ele traria um novo relacionamento com os bens que Deus tem nos dado. Veja, Isaías 65, 24 traz mais uma característica desse descendente. Vai dizer assim: antes mesmo que clamem, eu responderei; estando eles ainda falando, eu os ouvirei. Sabe que isso mostra, meu amigo e minha amiga, que este descendente traria sim um novo relacionamento entre o homem e a divindade, como você vê na sua tela. Poder tocar de novo Deus, poder falar face a face com Ele, como Adão e Eva faziam. Um novo relacionamento entre Deus e o homem. E mesmo que os gregos não crescem nas teofanias, este descendente divino-humano poderia de novo estender sua mão e tocar a humanidade. Veja alguma outra característica desse Messias que está em Isaías capítulo 61, verso 1 e 2, você pode acompanhar na sua tela, que diz assim: e o Espírito do Senhor Deus está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos pobres, enviou-me a curar os quebrantados de coração, a proclamar libertação aos cativos e pôr em liberdade os algemados, e a pregoar o ano aceitável do Senhor e o dia da vingança do nosso Deus, e consolar todos os que choram. Veja, este descendente, este Messias prometido, ele viria para curar o povo de Deus, para estar com esse povo, para abençoar esse povo, para tocar os intocáveis, abraçar aqueles que eram solitários e tornar filhos de Deus aqueles que viviam na escuridão. E então um dos textos mais bonitos do Novo Testamento surge no livro de Gálatas, capítulo 4, verso 4, que diz o seguinte, está aparecendo na sua tela, e vai dizer assim: olha, mas quando chegou a plenitude do tempo, Deus enviou o seu Filho. Veja, que texto lindo, que texto maravilhoso, que promessa fantástica, essa promessa que já tinham passado mais de 2000 anos que havia acontecido, e agora Paulo vem dizendo que na plenitude do tempo, Deus enviou o seu Filho, este Filho, o descendente prometido, o Messias, ele veio, e ele veio para quê? Veja, nesse texto que vai dizer: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Entendemos que este Messias, que aquele descendente que Deus disse, era Cristo, Jesus Cristo.
Ele é o grande restaurador. Ele tinha comunhão com o Pai, como Moisés tinha. Ele foi um intercessor, como Moisés foi. Ele prometeu restituição dos bens do seu povo, nos prometeu uma nova terra, nos prometeu um novo céu, prometeu um novo relacionamento com as coisas, Ele prometeu uma nova esperança, Ele prometeu uma renovação de todas as coisas. Mas aí eu pergunto a você, como o povo aceitou esse Jesus que veio na plenitude do tempo? Como foi que eles receberam Cristo? Como esse Cristo apareceu? Quais evidências eles tinham em sua época para acreditar que esse era Jesus? Semana que vem nós vamos conversar sobre isso, porque semana que vem nós vamos conversar sobre o grande restaurador, quem Ele é, quem Ele foi, como Ele foi entendido, o que Ele significava, semana que vem. Hoje o que eu peço é que você estude a palavra de Deus, acompanhe a Bíblia, estude conosco essa série falando sobre a história da redenção, e aprenda mais do livro que pode salvar sua vida para sempre, a Bíblia, este livro. Acompanhe, meu amigo, na sua Bíblia, nos vídeos, nos sermões, e perceba que Jesus Cristo, Ele é a completude de todas as promessas de restauração, de bênção. Jesus Cristo, Ele é tudo o que a Bíblia promete. Nele estão concentrados todos os poderes do universo. Hoje, meu único pedido é que você fale com Cristo, converse com Ele, o busque, peça a Ele entendimento da palavra, sabedoria, para que você também possa crer que a história da redenção inclui você. Posso orar com você? Feche seus olhos, vamos orar. Grande Deus, nosso Pai amado, toda honra, toda glória a Ti, ó grande restaurador. Colocamos nossa vida em Tuas mãos e pedimos que o Senhor nos ajude, ó Pai, para que no nosso coração também venha arder o desejo por esse Messias, o desejo pelo Senhor, ó Cristo, o desejo pelo Senhor. Ajuda-nos a almejar a Tua vinda mais que os guardas almejam pela manhã. Grande Deus, ajuda-nos a ter no nosso coração o calor, o fogo, a chama ardente do desejo de sermos fiéis a esse Salvador. Alcança cada amigo, cada amiga, cada pedido, Pai, que foi colocado aqui nesse chat, cada pedido que ficou no coração, cada pedido, Senhor, que está na mente, cada necessidade dos Teus filhos, e alcança cada um de nós, em nome de Jesus. Amém. Nosso próximo encontro é semana que vem. Até lá, um fraternal abraço, um beijo carinhoso para você. Nos encontramos no próximo domingo. Até lá.